aí, gente? Tudo bem com vocês? Eu sou a Sara Gontijo e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui deste canal. Se prepara, mulher. Toma. Se você caiu de paraquedas aqui, já se inscreve no canal, que essa família só está crescendo. Seja muito bem-vindo, tá bom? Deixa um like nesse vídeo também, que ajuda muito. E vamos, porque hoje o vídeo é bem dona de casa. Vou pegar aqui. Estou aqui com algumas comprinhas, gente. Inclusive, teve umas que eu já até abri ali e lavei, porque eu não tava aguentando. Então, vou mostrar assim mesmo pra vocês, tá? Eu decidi trocar algumas coisinhas aqui de casa, algumas coisas de enxoval mesmo, roupa de cama, toalhas, essas coisas básicas, né, que todo mundo usa, que todo mundo precisa. Daí eu comprei umas coisinhas e eu pensei, por que não mostrar pra galera, né? Ainda mais que estamos com vídeo aqui todos os dias, então, ó, encontro marcado comigo aqui amanhã também. Eu não sei vocês, mas eu amo vídeo de comprinhas. Por quê? Primeiro, porque eu gosto de comprar. Segundo, eu gosto de assistir também vídeo de comprinhas. E vamos lá, olha. Eu comprei aqui algumas cortinas, como vocês podem ver. Porque, gente, a cortina do meu quarto tá uma beleza, Jesus. E aí eu vou mostrar aqui pra vocês. O legal é porque tem o preço, e eu vou falar o preço de tudo pra vocês, tá? Porque não tem graça nenhuma a gente vir aqui e falar o trem e não falar o preço, né? Então tá. Olha, essa daqui é uma cortina de 2,80m por 2,50m e ela foi R$169,99. Promoção, mas é uma promoção assim que já é caro, né? Ainda mais porque eu precisei comprar duas, gente. Então, comprei elas branquinhas pra ficar o quarto assim bem clarinho, bem bonitinho, sabe? Vou mostrar aqui, ó. Olha pra vocês verem. Linda, né? Próximo. Sabe aquelas mantinhas gostosinhas? Essa daqui é daquelas mais baratas, mas é mais fininha, assim. Por sinal, ela é muito quente também. Comprei essa daqui, porque eu desfiz de alguns edredons e tal, e aí eu comprei essa. E ela foi R$35. Olha, essa cor tá super em alta, né? Essa cor é tendência, gente. 2021, ó, é lilás. Próximo. Deixa eu aproveitar pra falar pra vocês uma coisa que eu comprei, porém não chegou, mas eu não vou aguentar esperar chegar pra mostrar pra vocês, então vou deixar a foto aqui. Eu comprei um kit, vem um edredom, vem um lençol, vem dois portas travesseiros e duas fronhas normais, pretos, sério gente, preto. Maravilhoso, já imaginam, né? O preço dele foi cento e pouquinho. Vou deixar aqui pra vocês, tá? Mas olha isso daqui. Me fala se isso não é a coisa mais maravilhosa da vida. É claro que é uma foto, né? Meramente ilustrativa. Mas assim que chegar, eu vou transformar aquele quartinho ali só com essas coisinhas que eu comprei e eu vou mostrar tudinho pra vocês, tá bom? Então não perca os próximos vídeos. Meu cabelo, eu tô jogando pra lá e pra cá porque ele ficou muito maravilhoso. Eu finalizei ele com aquela finalização tesourinha, que por sinal tem vídeo aqui, tá? Então se perguntarem, eu não cortei o meu cabelo, porque a finalização que encolheu bastante. Mas eu amei. Me conta aqui se você gostou. E essa maquiagem também que eu fiz hoje, eu amei. Gente, próximo, eu comprei uma saia pro box. Ai, pra que uma saia pro box, Sarah? Ah, pra ficar bonitinho mesmo, entendeu? Quem gosta de coisas de casa, quem é dona de casa aí, vai me entender. Ela é casal, tá? Porque minha cama é de casal, por enquanto. E foi R$100, gente. Ela é cara, mas é porque ela é daquelas que veste, assim, na cama, sabe? E o material dela é diferente e tal. Então, assim, ela é mais carinha, mas ela dura uma vida. Que a minha que tá ali já tem trocentos anos, quase 10 anos. Próximo, comprei um jogo de lençol também, né? Esse daqui, gente, foi R$69,99. Ele é tamanho queen. É uma dica até legal pra vocês. Vamos supor, se você tem uma cama de casal, você compra um lençol queen, porque aí ele tampa o colchão todo, sabe? Não fica aquela beiradinha ali feia. Mas se você não importa também, sem problema, compra o de casal. Mas a diferença é tipo, era R$10, então eu falei, vou comprar esse aqui porque é o que eu gosto mesmo. Comprei cinza, gente, porque é muito difícil. Eu queria branco ou preto, mas não tinha. Então aqui, ó. É, o lençol é todo cinza e a fronha dele tem essa corzinha aqui. Eu queria todo liso, mas fazer o que, né? Próximo, gente, cortinas pro banheiro. Tá, eu sei que pode, ou sei lá, parecer pobre ou não sei o que, apesar que eu sou pobre, né? Não espantem. Mas, o que que acontece? Eu não tenho box no meu banheiro, a gente nem pensou e nem optou por colocar, nem nada, e eu acho até melhor também, melhor assim, né? Não é melhor, o box é mais bonito e tal, mas até por questão de limpeza mesmo, o box é bem canseirinha, né? Então, por enquanto, não tenho box. E eu comprei duas cortinas, tá? Porque eu tenho o varãozinho ali
pro box. Inclusive, deixa eu pegar o varão. Peguei aqui o varão, que na verdade se chama tubo extensível. Multifuncional, prático, resistente, dararara. Se eu não me engano, foi R$35 também, tá? E aí ele é de 1,20 m a 2 metros, tá? E deixa eu mostrar aqui pra vocês a cortina. Essa daqui é de plástico, eu não gosto muito. Porém, branca, só tinha ela. E eu gosto de branco, né? Então, essa daqui, ela é de flamingo e ela é uma gracinha. Olha isso, tem flamingo tipo salmãozinho e tem flamingo rosinha. E é maravilhoso. Ela fica... Caiu. Ela fica desse jeitinho aqui. Eu não tô abrindo assim, mostrando completamente pra vocês todos os detalhes, porque vou transformar ali meu banheirinho também, tá? E eu espero que vocês gostem, porque, ai, gente, eu gosto dessas coisinhas de casa. Deixem sugestões aqui pra mim, por favorzinho, de o que vocês querem ver aqui, que aí eu posso gravar pra vocês, tá bom? Deixa eu lhe pegar as toalhas, porque tá no varal, porque eu coloquei pra lavar e eu já tinha esquecido que eu tinha que gravar o vídeo, então peraí. Finge que elas não estão molhadas, tá bom? Gente, deixa eu contar uma coisa aqui pra vocês. As minhas toalhas estavam podres. Sério, podre real. E eu tava até pesquisando, vendo algumas coisas que eu gosto dessas coisas de organização, limpeza, coisas de casa. E uma coisa que eu descobri, sabe quando a toalha, você lava ela, deixa no amaciante, coloca o amaciante, estende tudinho, e ela não fica cheirando amaciante, não fica cheirosinha, é porque já tá na hora de trocar, entendeu? Ou então quando ela vai ficando áspera, essas coisas, ela tá na hora de trocar. E a minha, então, já tinha muitos anos que tava precisando trocar, né? E aí eu comprei essas daqui, gente. Eu comprei vermelhas, assim, porque eu achei lindas. Na verdade, eu queria todas pretas, mas não tinha. E ela pegou super o cheiro do amaciante, vocês não têm noção. Então assim, ó, peguei essa daqui, toda vermelhona, tá vendo? Maravilhosa. E aí, de rosto, né, aquela toalha de mão, de rosto tal, tem uma vermelha da mesma cor e tem esta daqui de bolinha, que eu posso fazer combinações e tal. E a outra é essa daqui, gente, olha, maravilhosa, né? Então vai ficar tipo assim, ó, essa daqui minha, essa daqui é do boy... E essa daqui é a de rosto, ó, o conjuntinho maravilhoso, né? E aí, pro outro banheiro, vai ficar essa daqui, toda de bolinha, com essa daqui de bolinha. Maravilhosa, né? Essas toalhas grandes aqui, gente, cada uma foi R$40. Sim, é caro pagar R$40 numa toalha, mas essas são toalhas muito boas e que duram bastante, tá? Elas são da Daler, que é essa marca aqui, que não tá me patrocinando, mas é porque é uma marca muito boa, tá? E aí, vou mostrar pra vocês, por último, mas não menos importante, eu só preciso devolver isso aqui lá pro varal, porque tá molhada, pera. Eu comprei, gente, 3 toalhas grandes e 2 pequenas. As duas, eu acho que foi uns 20, não sei. E as maiores, eu acho que foi... Não, foi menos de 20, as pequenas. Eu esqueci, gente, mas foi mais ou menos isso, tá? Ah, eu esqueci de falar o preço pra vocês da cortina de banheiro, né? Essa daqui foi R$30. Essa de plástico e essa da outra aqui de tecido foi 50. Essa de tecido você pode colocar na máquina, lavar ela normalmente, não estraga, limpa de boinha. E o segredo, gente, é vocês manterem ela sempre limpas, hein? Então troca uma vez por semana e aí quando você trocar você já lava. Essa aqui de plástico você já pode lavar ela dentro do banheiro mesmo, entendeu? E é isso, tá? Sempre que vocês comprarem também essas peças, essas coisas, leem certinho porque fala onde pode ir, onde não pode. Aqui tem um risco aqui, né? Mas eu não sei se é demais. Próximo. E por último, mas não menos importante, um jogo de tapetes que eu comprei para o banheiro. E vocês vão ver, né, na transformaçãozinha lá. Ele foi R$49,90, o preço tá aí. E vem 3 peças. Eu achei barata, porque, assim, eu tenho um outro kit que, se eu não me engano, ele foi R$90. E ele é daqueles, ó, bem fofinho, como vocês podem ver, de camurça. E ele é cinza, então vai ficar muito, muito lindinho, né? Eu espero. Mas enfim, me contem o que vocês acharam das minhas comprinhas. Foram coisas básicas que ficaram caras, né? Ficaram bem caras, por sinal. Quase um salário mínimo, né, gente? Mas foi necessário porque desde quando eu casei eu nunca tinha trocado. E aí eu posso comprar devagar, por exemplo. 2 toalhas pro outro banheiro, uma pra um, pode ser pouca, né? Então eu posso comprar mais 2 e, tipo assim, fazendo isso, sabe? Mas é isso, eu preferi ter coisas de qualidade, né, no caso das toalhas, preferi ter qualidade do que quantidade. E eu espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado. Deixe sugestões de vídeo aqui pra eu gravar pra vocês. Lembrando que teremos vídeo de muita coisa aqui, tá? Resenha, DIY, diquinhas, comprinhas, sei lá, vídeos relacionados à beleza e receitas e treino e tudo, tá bom? E é isso, amores. Muito obrigada se você chegou até aqui. E é isso. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!